Praça da Sé, São Paulo. É fácil reconhecer os paulistas. Eles trabalham muito e estão sempre correndo. Os cariocas também trabalham. Mas olha só a paisagem da cidade maravilhosa. Pão de Açúcar. Cristo Redentor. No Espírito Santo, seja no interior ou no litoral, o pessoal não dispensa uma boa moqueca de camarão. E em Minas, além do Palácio da Liberdade, tem a Igreja de Ouro Preto, as obras do Aleijadinho, tem também o pão de queijo, uai! São Paulo, Rio de Janeiro, Espírito Santo e Minas Gerais formam a região sudeste. É a mais populosa do Brasil, com cerca de 77 milhões de habitantes. É muita gente! São Paulo é também a segunda maior metrópole da América Latina, perdendo apenas para a Cidade do México. A cidade de São Paulo é cortada pelos rios Tamanduateí, Pinheiros e Tietê. Por todos os lados, há imensos prédios, trânsito e inúmeras ruas de comércio e serviços. A Avenida Paulista, cartão postal da cidade, é o maior centro financeiro da América Latina. Business, sacou? São Paulo reúne gente de várias partes do Brasil e do mundo. Portugueses, japoneses, judeus, italianos, a maior galera! Claro que essa salada cultural reflete também uma culinária rica e diversificada. São 12.500 restaurantes na cidade e alguns ficam no grande Mercado Municipal. O Mercadão, como é conhecido em São Paulo, foi projetado em 1926 pelo arquiteto Ramos de Azevedo, inaugurado em 1933. O prédio é grande, tem 12.600 metros quadrados e belos vitrais. Entre os 291 boxes, frutas, verduras, legumes, queijos, carnes, peixes, aves, embutidos, temperos. Uma festa de cores e sabores do Brasil. Bom, e é no Mercadão que encontramos alguns ingredientes de um prato muito conhecido da região sudeste, a feijoada. Mas antes de começarmos a cozinhar tudo isso, já lavamos todos os ingredientes. As carnes, por exemplo, ficaram de molho todo um dia, para tirar todo aquele excesso do sal. A couve e a laranja foram lavadas em água corrente, depois mergulhadas em uma solução de água e cloro. Ah, tem uma coisa, não vai esquecer de lavar muito bem as mãos. Para preparar qualquer tipo de alimento, mãos limpas sempre, ok? Bom, agora que já está tudo pronto, vamos começar o preparo da feijoada. Um dos pratos mais conhecidos do cardápio da região sudeste. No capricho, hein? Deixe o feijão preto de molho um bom tempo. Troque a água e cozinhe junto com a carne seca. Quando o feijão e a carne seca estiverem cozidos, junte os demais ingredientes. A costela. O lombo. O paio, a linguiça e, por fim, o rabo e as orelhas. Juntamos todo esse tempero bem refogadinho, a feijoada, adicionamos a pimenta,
e ajustamos o sal. Está quase pronto. Enquanto o caldo vai engrossando, aproveite para fazer o arroz e refogar a couve. E por fim, frito o torresmo. Já deu a maior fome, né? Mas vá com calma, porque esse prato gostoso também é bastante gorduroso. Olha, não quero estragar o almoço de ninguém, mas não vai exagerar. Gordura demais não faz bem. Uma porção de 100 gramas de feijoada fornece 15 gramas de gordura. A porção de arroz tem 0,2 gramas. A couve, quando refogada no óleo e alho, fornece 9 gramas de gordura. Mas o campeão mesmo é o torresmo. Em cada 100 gramas de torresminho, 62 gramas são de gordura. E mesmo laranja não fica de fora. Cada 100 gramas tem 0,1 grama de gordura. Pouco, mas tem. O consumo de fibras representado nessa refeição pela couve e a laranja é essencial para um bom funcionamento do trato digestivo. Além disso, faz diminuir a absorção de gordura pelo intestino, o que auxilia em benefício da nossa saúde. É preciso ter cuidado na quantidade de gordura que ingerimos, principalmente no caso das gorduras saturadas, como as da feijoada. O excesso pode gerar várias doenças, mas também não é para abolir as gorduras do cardápio. Os lipídios fornecem energia para os órgãos vitais, atuam como suporte mecânico para órgãos internos e como isolante térmico. Eles são também precursores na produção de hormônios e agem como veículo para absorção de vitaminas A, D, E e K. Além disso, são as gorduras que melhoram a textura e o sabor dos alimentos. Não dá para ficar sem, mas também não dá para exagerar. Calma aí que já já está pronta a feijoada. Enquanto isso, só uma perguntinha. Você sabe como o nosso corpo faz a digestão dos alimentos gordurosos? De uma forma simples, a digestão acontece em três etapas no nosso organismo. Boca, estômago e intestino delgado. Na boca, enquanto mastigamos os alimentos com gordura, a língua libera a enzima lipase lingual, que atua nas gorduras, separando-as em glicerol e ácidos graxos. A enzima é uma proteína que tem a função de desdobrar os alimentos em partículas menores e, portanto, ajudar o corpo a absorver mais facilmente os nutrientes dos alimentos. No estômago, pela ação da lipase gástrica, pelo pH ácido e pelos movimentos rítmicos peristálticos, permitem a mistura do bolo alimentar com o suco gástrico, quebrando ainda mais as gorduras. Em seguida, assim que o bolo alimentar, agora chamado de quimo, chega à porção do intestino delgado, chamado duodeno, o pâncreas libera a lipase pancreática e a vesícula biliar libera os sais biliares que foram produzidos pelo fígado, transformando o alimento inicial em micropartículas. O intestino delgado tem cerca de 7 metros e é onde o quimo vai ficar por umas 4 horas. Aqui, a massa se transforma em gotículas, que serão absorvidas até a corrente sanguínea. A digestão termina no intestino grosso, onde é feita uma última absorção dos nutrientes e o restante é descartado. Você entendeu, né? Todo o processo da digestão e absorção das gorduras demora cerca de 4 horas e varia de pessoa para pessoa. Mas o que vale para todos é que gordura demais faz mal para todo mundo. Pronto. Feijoada, arroz branco, couve refogada, torresmo, laranja e farinha de mandioca. Essa é a verdadeira feijoada. Prato típico da região sudeste. Bonito de se ver, gostoso de comer. Em homenagem ao povo da região sudeste, um bom apetite!